Tirou sol. Caralho! Ao menos temos direito a tirarem uns skate shorts, já se bem. Olha esta tábua, é para o bar. É para o Levis. Ui, cara. E carro! Por acaso está a usar mesmo. Em primeiro lugar, já, deixa-me tapar o Levis para não aparecer. Na chinela. Oh, alô, rapaziada. Trem, patrocinem-me. O que é isto? Olha aí, não faças bem. Vai, vais meter as minhas cenas ao outro. Vai, estás com a micose, bro. Ah, não, muito bom. Eu encontrei ele no Tinga. O nome dele é Adélio. Eu encontrei ele na pinga. Pá, Kimba, estavas a viver na rua, mas tens uma marca de tábuas. Quem me dera. Podes fazer gorros da Watt? Posso. Quanto é que levas? Meu? Metade do teu lucro. Ok, pode ser. Olha, chegámos à área. Baker! What? Welcome to the new. És uma jovem? Então diz, um original nunca se desoriginaliza. Às vezes lembro-me que na tesoura e corto. Mas podes queimar também. Para de me gravar o deficiente, pá. Com esse vídeo de merda, meu. 15 minutos, tipo, passar à frente de tudo, mano. Só vi aquele front leito do Pedrinho, partiu-me logo. Para de gravar, senhor. Um, dois, três. Parabéns a você. Trabalha, não vem pra conta beira. Casa, farinha, casa, farinha. Quem mora?
Obrigado, bom trabalho. Obrigado. Já queria levar para casa? Vamos pegar umas bandas?